Oi, turminha, tudo bem com vocês? Que bom! Vamos começar com a nossa chamadinha? Vamos lá? Antony Soeiro, Antony Vassoler, Arthur, Daniel, Enzo, João, Laura, Lorenzo, Lucas, Manuela, Maria Alice, Maria Fernanda, Pietro, Sofia Bobadilha, Sofia Nunes e Tainá. Eita, que com vocês essa festa vai ficar boa demais da conta, né, minha gente? Crianças, para a aula de hoje, nós vamos precisar de papel, uma folha de sulfite, tintas. Aqui a Proana escolheu 3 cores. Que cor é essa? Isso, laranja. E essa? Vermelha. E essa cor aqui? Amarela. Parabéns. Vamos precisar de pincel, cola e palitos de sorvete, tá bom? Pode ser palito de fósforo, pode ser palito de churrasco também, tá? O que nós vamos fazer, turminha? Nós vamos fazer uma fogueira de São João, tá bom? Então, vamos lá. Vamos começar colando os palitos de sorvete, tá? Vai ser a madeira da nossa fogueira. Pro vai pegar cola. Passar a cola aqui. Aqui em todas. Vamos colar. Vamos colar do jeitinho de vocês, tá bom? Ó, Pro vai colar aqui. Chegar pra cá. Assim. Olhem, crianças. Ó, essa é a madeira da minha fogueira. E agora? Agora a Proana vai fazer o fogo, tá bom? Como que a Pro vai fazer o fogo? A Pro vai fazer o fogo utilizando as mãos. Vamos lá. Eu vou começar com a tinta vermelha. Vou, ó, pintar a minha mão. Vou pintar a minha mão. Olha, crianças, a Proana vai deixar... Eu vou pintar de vermelho só a palma da mão. Eu vou pintar só a palma da mão, o polegar e o dedo médio, tá bom? Os outros 3, o indicador, o anelar e o mínimo, a Pro vai pintar de outra cor, tá bom? Deixa a Pro limpar o pincel. Pronto, ó. Agora eu vou pintar de laranja. O indicador, o anelar e o mínimo. Olhem, o que a Pro vai fazer agora? Agora a Pro vai carimbar a mão aqui, tá bom? Vamos lá. Carimbei. Ah, que legal! Olha
Pro vai fazer a mesma coisa com a outra mão. Pronto. Já limpei a minha mão. Agora vou fazer a mesma coisa com essa outra mão. Vamos lá? Começar com o vermelho. Vou pintar só a palma. O polegar. E o médio. Olha. Agora, de novo, eu vou pintar de laranja o indicador, o anelar e o mínimo. Olha, o que a Pro vai fazer agora? Agora a Pro vai carimbar do outro lado. Pronto. Olha como está ficando. Deixar Pro limpar a mão. Pronto. Agora eu vou fazer mais uma vez, tá bom? Agora eu vou usar a tinta laranja na palma da minha mão. No polegar. E no dedo médio. Olha. Agora, crianças, nos demais dedos, a Pro vai usar a tinta amarela, tá bom? Vou usar a amarela no indicador. No anelar. E no mínimo. Pronto. Agora a Pro vai carimbar aqui no meio, ó, entre as duas mãos. Pronto. Agora deixar Pro limpar. Tirar toda a tinta. Vamos ver a fogueira da Proana como ficou. Olhem, que linda minha fogueira! Eu gostei, vocês gostaram? Que bom! Olha, caprichem, tá bom? Caprichem bastante aí na fogueira de vocês, tá bom? Se divirtam com as tintas, tá? Um beijo, meus amores. Um abraço bem apertado da Proana e até a próxima.